Olha, ele que liga a tração! Não tem tração ligada, acho que. Pois, não sei. Não estava a ver as rodas da frente para tirar. Se calhar estamos aqui mal, não sinto, não? E para ele chegar aqui. Olha, ele não tem a tração ligada? Acho que não. Está a patinar? Vai, passa. Ai, não se pode dizer estas coisas que ele está a filmar. Pois o corte. Aqui, acho que é. Depois tem o Toyota.